Moça, ela não quer me atender, por isso eu tô falando com você. Eu não tô normal. Já fiz o celular um inimigo pessoal. Já pisei, já molhei, já joguei contra a porta. Num segundo depois já peguei de volta. Ai, ai, ai. Dá um recado pra ela, não importa a hora. Quando puder, por favor, me retorna. Com o visor quebrado igual meu coração, vou me iludindo em outra ligação. Já que não me atendia por sinal, eu desabafo com a moça da caixa postal. Com o visor quebrado igual meu coração, vou me iludindo em outra ligação. Já que não me atendia por sinal, eu desabafo com a moça da caixa postal. Pelo menos ela não me xinga e nem me trata mal. No violão, Jeff. Já pisei, já molhei, já joguei contra a porta. Num segundo depois já peguei de volta. Ai, ai, ai. Dá um recado pra ela, não importa a hora. Quando puder, por favor, me retorna. Com o visor quebrado igual meu coração, vou me iludindo em outra ligação. Já que não me atendia por sinal, eu desabafo com a moça da caixa postal. Com o visor quebrado igual meu coração, vou me iludindo em outra ligação. Já que não me atendia por sinal, eu desabafo com a moça da caixa postal. Com o visor quebrado igual meu coração, vou me iludindo em outra ligação. Já que não me atendia por sinal, eu desabafo com a moça da caixa postal. Pelo menos ela não me xinga e nem me trata mal. Pelo menos ela não me xinga e nem me trata mal. Valeu! Obrigado. Obrigado, gente. Valeu, isso aí.